foi. E aí, gurizada, ó, estamos em Shangri-La, Rio Grande do Sul, tô com o meu megafone aqui. Nós estacionamos o carro num ponto estratégico para nós fazer uma abordagem nos motoqueiros que vêm nessa rua, que ela é mão única, eles vêm dar grau aqui. E aí o Antônio da barbearia me mandou mensagem, disse assim, ó, na frente da minha barbearia, ó, os motoqueiros, na frente da minha barbearia é um fervo de galera dando grau, então nós vamos tentar se esconder e tentar pegar um, tá? Eu botei meu carro aqui pra ficar estratégico pra galera não ver nós. Vamos lá, não tem como ele ver. Tá, dobrou a esquina, dobrou. Tá empinando? Voltou. E aí, meu? Que cagaço, cara. Ah, não, foi brincadeira, né? Vai, tá filmando, tá tranquilo? Ah, tem o cara da cena do TikTok lá. Ah, é nóis. Ah, já te vi lá. Quase caiu, meu. Ó, tá louco, cara. Chega de dar uma palma. Tá, mas e aqui você é normal? Você emocionou? Grau aí, ah, essa rua aqui é normal, é passando quebra-mola, dá ali, né? Ah, pode crer. Ué, ah, eu ouvi a sirene, mas não tá bravo comigo, né? Não, tá. Ah, menos mal, então. A tremedeira. Pode crer. Ó. Obrigado.